Hello, gente. Mas é, chama eu aí pra jogar com você, mano. É amigo no jogo, na moral mesmo. Tá certo? Só se você contar uma piada pra nós. É, que é o que é que tem 50 pernas, mas não anda. 50 pernas, mas não anda? Não sei o que é. Não sei o que é. 20 cadeirantes. Filha da puta. Morre. 25 cadeirantes.